Fala galera, aqui quem fala é o Kael e hoje a PlayStation acabou de divulgar o trailer de imersão de Silent Hill 2, falando sobre Silent Hill em 4K como nunca vista antes, mostrando alguns cenários, como a sociedade histórica de Silent Hill e nela um quadro exatamente com a mesma foto que vimos no jogo original do Pirâmide Head descrito, dia nublado, restos do julgamento. O Bardonelli com a mesma frase escrita no vidro, havia um buraco aqui, que se foi agora. E a boate da Maria, Heaven's Night, com seu clássico neon vermelho e rosa. Em seguida vemos um exemplo de como irá funcionar a sensibilidade do controle ao contato no confronto e seus gatilhos adaptivos que provavelmente irão ter uma sensibilidade diferente dependendo da arma empunhada. O fone também terá um áudio totalmente em 3D que aumentará ainda mais a imersão. E outro detalhe importante é que agora vidros de carros e lojas podem ser quebrados para pegar e procurar itens. E outra coisa interessante é que o LED do controle agora vai ficar da cor da saúde do jogador também. Com todas essas novidades, eu realmente não me arrependo de ter comprado a minha versão Deluxe para o meu PlayStation 5. Então é isso, pessoal. Não esqueça de deixar o like, se inscrever no canal e ativar o sininho para mais novidades sobre o mundo dos games. Até mais.